Tier List, melhores filmes brasileiros de todos os tempos, segundo a Abracine. Pra quem não sabe, eu também sou membro da Abracine, não participei dessa votação, que elegeu os 100 maiores filmes brasileiros de todos os tempos, mas essa lista da Abracine, se eu não me engano, é feita de 10 em 10 anos. Da próxima vez eu vou votar. Da próxima vez eu vou votar e já adianto que o primeiro lugar já tá garantido: Que é de Falsa Loura de Carlos Hachembar. Filme que não está entre os 100 melhores da Abracine e que é um grande absurdo não estar lá. E farei campanha para que na próxima lista da Abracine tenhamos a presença de Falsa Loura. Já digo já, já estou adiantando aqui para vocês. Farei campanha para que isso aconteça. Mas enquanto não acontece, vamos fazer a nossa tier list de melhores filmes segundo a Abracine de melhores filmes brasileiros de todos os tempos? Vamos começar aqui agora? Então vamos. Você conhece o Introdução ao Cinema, o curso de cinema contínuo mais charmoso do Brasil. Ao assinar, você tem um ano de acesso à plataforma do curso com todas as aulas lá já disponíveis: linguagem, teoria, história, crítica, política, filosofia relacionada ao cinema. São duas aulas novas todos os meses mais as aulas já disponíveis na plataforma o que, que você vai encontrar por lá? A obra de arte na era da sua reprodutibilidade técnica contra interpretação, cinema como espelho, cinema como olhar, cinema novo cinema clássico, cinema moderno, tudo e você pode conferir todas as aulas já disponíveis na plataforma na página do instagram do curso, arroba introdução ao cinema, e aí vocês vão me dizer nossa Felipe, só isso que tem no introdução ao cinema? que absurdo, pô cara, tem uma porrada de aula lá disponível para você, duas aulas novas todos os meses, e você ainda quer mais, então toma mais, além das duas Duas aulas novas todos os meses, o Introdução ao Cinema também tem uma terceira aula bônus. Ao vivo, onde eu seleciono dois filmes referentes às aulas daquele mês, para que a gente possa discutir os temas daquelas aulas a partir desses dois filmes. Esses encontros acontecem sempre na última terça-feira do mês referente. Mas, calma, se você não puder participar ao vivo, as aulas ficam gravadas. Então é isso. Ao assinar a introdução ao cinema, você tem um ano de acesso à plataforma com duas aulas novas todos os meses, mais uma aula extra onde a gente discute as aulas daquele mês a partir de dois filmes específicos no encontro ao vivo. Espero que curtam. Qualquer dúvida que vocês quiserem, vocês podem chegar no meu Instagram, perguntar tudo o que vocês quiserem sobre introdução ao cinema. Mas o que eu posso garantir é que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Faça a parte da introdução ao cinema. E aí vocês já sabem, né? Uma lista criada para a gente já começa assim. A gente já tem aqui as 5 picas que a gente aguenta, porque a gente só aguenta 5 picas, e 10 maravilhosos. Não, nós não podemos roubar e passar desse número. Tem vídeo que a gente rouba de vez em quando? Tem. Mas a tendência é não roubar. A gente não pode fazer isso. Como são 100 filmes brasileiros, e assim, 100 filmes melhores brasileiros de todos os tempos, vai ser difícil só escolher 5, hein? Vai ser difícil só escolher 5, mas a gente vai tentar. Tô com saudade de vocês aqui no chat, mas gente, para vocês que não estão entendendo por que não tá tendo chat aqui embaixo, por que, que o chat não tá aqui embaixo? É porque eu programei para hoje um vídeo, hoje no momento que a gente tá gravando esse vídeo aqui, um vídeo de estreia às 18 horas. E aí, a live começou a reconhecer o chat do vídeo de estreia e não da nossa live mesmo. Então eu tive que tirar o chat que senão ia ficar uma parada super confusa. Mas enfim, aqui embaixo de vez em quando aparece umas propagandinhas para vocês do Introdução ao Cinema, o curso mais charmoso do Brasil. Aproveita pra vocês verem, inclusive com as aulas desse mês que acho que tão maravilhosas. Maravilhosas. Cinema de Christian Petzold e Cinema Novo e estética da fome assim, para combinar com a nossa live de hoje. Vão ser três aulas sobre cinema novo no Introdução ao Cinema nos próximos meses, hein? Um nesse mês, um no próximo e um no seguinte. Três aulas de cinema novo. Cinema novo e a Estética da Fome. Cinema novo e a Ditadura Militar. Cinema novo e Embrafilme. Vamos pra live. Vamos pra nossa tia. E a gente já faz logo de cara, essa é, a, é assim que a gente pratica, já colocando de cara o primeiro filmezinho lá no na pica, né? Pra gente entender como é que funciona, o que significa o pica. Que significa qual é o nível que a gente coloca lá em cima? E aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver o que nós temos aqui para colocar lá na pica. Cadê? Cadê? Oh, isso aqui é muito bom. Eu tô procurando um em específico. eu não tô achando, não tô achando. Cadê? Deus Diabo na Terra do Sol, ó, oh, cinema novo estética da fome. Porra, cadê essa porra? Aqui. Bandido da luz vermelha. Já começa assim. Já começa assim. Tá bom? Quem, quer, quem quiser ter acesso a essa tier list, vai lá no meu Discord. O Discord está no link na bio do meu Instagram. Vai lá no meu Discord que na indicações de reacts tem essa tier lá, caso você queira fazer também. Tá bom? Então vamos lá. A Falecida do Leon Hirschman, um dos maiores diretores do Cinema Novo, que eu falo bastante nessas três aulas do Cinema Novo que vai ter. Filme ótimo. Eu não sou um mega fã de A Falecida do Leon Hirschman, tá? Mas é um ótimo filme. Eu não vou colocar em maravilhoso, porque são somente 10 e eu já tô adiantando que provavelmente A Falecida não vai estar tá aqui. Cairia pra ótimo, então eu já tô colocando em ótimo pra não... não ficar em cima do muro, tá? A Hora da Estrela. Eu vou colocar em ótimo também, porque eu acho que não vai ter lugar a Hora da Estrela em Maravilhoso. Eu acho. No final, isso pode ser que a gente suba? Pode. A Hora e a Vez de Augusto Matraga. E o Hora e a Vez de Augusto Matraga não é esse. Que tá na lista da Abracine, tá? Então eu vou deixar aqui, não vou, não vou selecionar ele não. A Idade da Terra, do Glauber. Também vou botar em ótimo. A Lira do Delírio. Eu não assisti a esse filme do. Se eu não me engano, do Walter Lima Jr. A Margem. Puta que pariu. A Margem é muito bom. A Margem é um dos filmes que vai ser pioneiro do cinema marginal brasileiro. Ele tem ainda um, alguns dos resquícios do cinema novo, mas ele vai ser um dos pioneiros pro cinema marginal brasileiro aqui no Brasil. A Marvada Carne, eu amo A Marvada Carne, mas é um ótimo filme. Já com Fernanda Torres, é. Fernanda Torres. Pô, esqueci o nome dela? Como é que é o nome da, da, da atriz de. Que Horas Ela Volta? Caraca, porra, que absurdo, esqueci o nome. A Mulher de Todos, maravilhoso, Esganzela, lindo. Esganzela, mesmo diretor de Bandido da Luz Vermelha vermelha vermelho que talvez seja o grande nome do cinema marginal brasileiro, tá? Já começa com ganzerla, não pode ser diferente. Abriu o Despedaçado, do cineasta bilionário brasileiro. E esse aqui é o meu filme favorito, do Walter Salles. Há uma Corsária, do Hashimba também. Maravilhoso. Amarelo Manga. Ótimo filme. Anjos do Arrabalde, eu ainda não assisti. E nem Aruanda, também ainda não assisti. Baile Perfumado é um, é um filme que eu não gosto. Quer dizer, não gosto. Eu acho um bom filme, ponto. Bang Bang, ótimo filme. Mais um representante do cinema marginal brasileiro. Bar Esperança, eu ainda não assisti. Bicho de Sete Cabeças é um bom filme. Blá Blá Blá. É um ótimo filme. Curta-metragem, tá? Tá no YouTube disponível caso vocês queiram assistir. Bye-bye Brasil. Eu não sou tão fã de Bye-bye Brasil assim. Eu vou estar tá em bom filme. Não, é um ótimo filme. Tá disponível na Globoplay, Play, caso vocês queiram assistir também. Cabra Marcado Pra Morrer. Pica. Pica. Não sei se vai manter na pica, mas é pica. Karanjirua. Bom filme. Central do Brasil. Bom filme. Que isso, Felipe, que absurdo! Fernanda Montenegro concorreu ao Oscar, concorreu ao melhor filme estrangeiro. Eu tô me preocupando com o Oscar, caralho. Eu disse que o filme é ruim, cara. É um bom filme. Mas calma, mas calma. É, é assim, é uma representação máxima assim, do que é o cinema da retomada brasileiro. E eu não gosto do cinema da retomada. Eu acho que é um filme que. É um, é um movimento, na verdade. Que trabalha com as, com as temáticas brasileiras. Mas que, a despeito das temáticas brasileiras, importa uma forma estrangeira para realizar os seus filmes. Que eu não curto. Então. Cidade, Central do Brasil tá aqui. Chuvas de verão, ainda não assisti. Cidade de Deus. Banido do filme Twitter, né? Provavelmente. Se isso aqui cair no filme Twitter, já era. Cidade de Deus. Mas vocês estão vendo que aqui é bom, tá? Isso aqui é bom, não é ruim. Cidade de Deus, ótimo filme. Cinemas Perdidos em urubus, bom filme. Deus e o Diabo na Terra do Sol, maravilhoso. Pica não, Felipe? Maravilhoso, maravilhoso. Inclusive, Deus e o Diabo na Terra do Sol é um dos filmes escolhidos esse mês para a aula ao vivo do Introdução ao Cinema, hein? Que isso? Tem aula ao vivo no introdução ao cinema? Tem! Tem aula ao vivo no introdução ao cinema. As duas aulas do mês. Por exemplo, nessa aula, nesse mês nós temos aula sobre Pet Sold e Cinema Novo e Estética da Fome. Eu seleciono um filme de cada uma dessas aulas e a gente trabalha num encontro ao vivo esses temas. As aulas ficam, essas aulas ficam gravadas também, caso vocês não consigam assistir ao vivo, tá bom? Então faça parte da introdução ao cinema. Esse aqui eu não tô conseguindo ver qual é. Não tô conseguindo ver qual é. É do Glauber. Mas é qual? Ah, de... De. De é um ótimo filme. Dois Córregos, do Carlos Rachembá também. Ótimo filme. Dona Flor e seus dois maridos. Ótimo filme. Edifício Meister. Maravilhoso. Porra. O Eduardo Coutinho. É. Sim, brilhante. O Eduardo Coutinho é um diretor que a gente chama de um. de um cinema. Uh, da mosca na sopa tá ligado? Como assim? Nós temos o um cinema de documentário que é a mosca na parede, e a mosca na sopa, que é o cinema verdade e o cinema uh, direto. O cinema direto é a mosca na parede, o cinema verdade é a mosca na sopa. O que significa isso, Felipe? Significa que os cineastas de documentário do cinema direto são aqueles cineastas que se mantêm sob uma distância segura para o acontecimento para alcançar a verdade na medida em que eles se mantêm nessa distância pela qual o objeto filmado não enxerga essa câmera. Ou seja, a verdade seria alcançada a partir desse distanciamento que o autor tem para com a coisa filmada. O Eduardo Coutinho acredita, e os diretores da Cinema Verdade acreditam que a verdade é alcançada na verdade na medida em que o diretor se aproxima do mundo. Que ele faz parte do mundo. E o Edifício Master, Cabra Marcado para Morrer, são a prova de, de alguma forma disso. Eles não usam black tie. Vou botar em maravilhoso, mas eu não sei se vai manter, tá? Essa noite encarnarei o seu cadáver. Mojica Marins, o Zé do Caixão. Maravilhoso. Estômago. Ótimo filme. Ganga Bruta. Ótimo filme. É um dos filmes primordiais do cinema brasileiro. Um dos filmes que vai ser influente para a fundação do cinema novo. Humberto Mauro vai ser um dos gurus para o cinema novo. Mas eu, assim, eu acho um ótimo filme, mas eu não sou tão aficionado assim. Filme Demência. Carlos Hashemba. Maravilhoso. É uma, habitação, é uma adaptação à brasileira de Goethe. Do, do Fausto de Goethe. Só aí vocês entendem a loucura que é esse filme. Esse filme aqui é uma loucura. É o Carlos Hashemba abraçando a fantasia à lá brasileira de uma maneira única. Única. Filme Demência. Maravilhoso. Ilha das Flores. O filme que toda escola precisa passar. Ótimo. Inocência eu ainda não assisti. Iracema, uma transamazônica. Cara, assim, eu sei que o filme é mega conceituado, é um dos filmes mais celebrados da história do cinema. É um filme importante, é um filme interessante para que vocês assistam inclusive. Ele vai tratar muito da questão indígena e também da construção da da transamazônica. A partir de um, de um clássico da literatura brasileira. Não é uma adaptação direta ao clássico da literatura, muito pelo contrário, ele faz uma adaptação livre a partir da construção da Transamazônica. Mas esse filme não me pega. Eu não gosto. Então eu vou botar no ruim por isso, tá? Não me, não me cancelem, pelo amor de Deus. <laughs> Jogo de cena. Jogo de cena é pica. É o meu filme favorito do, do, do Eduardo Coutinho. Nós temos já dois Eduardo Coutinho aqui em cima, hein? Maravilhoso. Tem uma, uma crítica comentada minha lá no comentada não, uma crítica minha lá no Letterbox, caso vocês queiram ler. Lavoura Arcaica, ótimo filme do Fernando Coimbra. Lúcio Flávio, Passageiro da Agonia, eu nunca assisti. Desculpa, mas eu nunca assisti. Limite. Pica. E Lúcio Flávio, Passageiro da Agonia é um dos filmes mais com maiores bilheterias da história do cinema brasileiro, sobretudo se a gente considerar aquele momento histórico. Macunaíma, o maior sucesso comercial da história do cinema novo. Pica, Macunaíma é pica. Macunaíma é a história do herói brasileiro sendo engolido pelo próprio Brasil. Sim, brilhante, brilhante. Madame Satã. ótimo filme. Mar de Rosas da Ana Carolina Maravilhoso. Porra, tem muito filme, gente, que é isso? Matou a Família e foi ao cinema. Só pelo nome já vale o maravilhoso. Só pelo nome já vale o... É o maior título da história do cinema mundial. Nunca houve um título tão brilhante quanto Matou a Família e foi ao cinema. Convenhamos. Memórias do Cárcere. Eu não assisti, peguei, não sei por que eu li, mas eu não assisti. Meteorango Kid. Ótimo filme, pode ser maravilhoso até, mas eu vou botar em ótimo. Mais um filme do cinema marginal brasileiro. Meu nome é Tonho, eu ainda não assisti. Ônibus 174 do Padilha, eu acho um bom filme. Anjo Nasceu, maravilhoso. Mais um filme do Bressane. Bressani? Bressani. O Ano que Meus Pais Saíram de Férias. É um bom filme. Foi o último filme brasileiro a quase entrar no Oscar. Assalto ao Trem Pagador também não assisti. Tem muita coisa que eu não assisti, gente. Desculpa. O Alto da Compadecida, bom filme. O Beijo da Mulher Aranha, bom filme. O Cangaceiro, eu ainda não assisti. O Caso dos Irmãos Naves, maravilhoso. Nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 Nós temos 12 aqui já. Tem que descer dois. Tem que descer dois. E eu vou descer. Vou descer Anjo Nasceu. E o Caso dos Irmãos Naves. Caso dos Irmãos Naves do Person. O Céu de Sueli. Ótimo filme. O Despertar da Besta. Eu vou colocar em maravilhoso e vou descer. Essa noite encarnarei, encarnarei seu cadáver. Porque eu gosto mais do despertar da besta. O padre e a moça. Pica. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou descer, cabra marcado pra morrer. E. Aqui eu vou descer. Eles não usam black tie. Ai, caralho. Difícil, hein? Difícil, em Rio Zona Norte. Pica. Pica. Eita. O que que eu faço agora? O que que eu faço agora? Ninguém viu? Ninguém viu? Ninguém viu. <laughs> ai, ai Ninguém viu, então assim, vamos subir aqui, o cara é marcado por morrer de volta. Vamos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Temos 9 aqui no maravilhoso. O Invasor, do Beto Brandt, eu acho um bom filme, eu não entendi muito essa presença, não. O Palhaço também não entendi, eu acho um filme ruim, inclusive. O Som ao Redor é um ótimo filme, do Kleber. Noite Vazia, do Walter Gucudi. Não é o meu filme favorito do Curi, mas aqui nós temos já 10 maravilhosos agora. Os Inconfidência, eu ainda não assisti. Os Fuzis. Os Fuzis é pica, tá? Mas eu vou botar em maravilhoso. E aí, o que, que eu tenho que descer? Ah, uma Corsária. Ah, pagador de promessas. Maravilhoso. E eu vou descer matou a família e foi ao cinema. São Bernardo, puta que pariu. Esse aqui é um dos filmes mais brilhantes da história do cinema brasileiro. Leon Risma, melhor filme do Leon Risma. Melhor filme do Leon Risma. Cabra marcado para morrer, desce de volta. Desce de volta. Pichote, eu, eu acho um bom filme. É um filme super celebrado. Pra frente Brasil, eu acho um bom filme. E aí, eu vou aqui recomendar para vocês esse livrinho aqui, ó. Política como Produto, Pra Frente Brasil, Roberto Farias e a Ditadura Militar, do meu amigo Wallace Andrioli. Filme, mar... livro maravilhoso sobre esse período da história do cinema brasileiro. Ele vai contar um pouco sobre a... o período do do Roberto Faria como como diretor da Abrafilme, da Embrafilme. Da... Embra maravilhoso. Uh, o Viajante do Saraceni Ótimo filme Eu gosto de outros filmes do Saraceni Mas eu não sei se eles estão aqui Tropa de Elite Ruim Tropa de Elite 2 Bom Terra em Transe Maravilhoso E aí quem vai descer para entrar na Terra em Transe Eu gosto mais De Deus Diabo de na Terra do Sol do que Terra em Transe Putz. pagador de promessas E E vamos Rio 40 graus. Eu já assim, Rio 40 graus é maravilhoso, tá? Mas eu já vou botar em ótimo porque seria o que ia descer. E eu falo bastante sobre Rio 40 graus na minha aula sobre cinema brasileiro, cinema novo e a estética da fome, inclusive falando sobre causos de da censura em cima de Rio 40 graus. Os Saltibancos Trapalhões. Ótimo filme. Que Horas Ela Volta. Ótimo filme. Sem essa aranha. Puta que pariu. Caralho. Sem essa aranha. Eu vou colocar em maravilhoso e eu vou descer a mulher de todos. Os Cafajestes do Rui Guerra também. Eu vou colocar em ótimo. Um dos primeiros nus frontais da história do cinema brasileiro. O Homem que Virou Suco. Ótimo filme. Fala um pouco sobre a migração nordestina ao sudeste brasileiro. Vidas Secas. Pica. E agora? Dois filmes do Nelson, né? Mas o Nelson... É, é, pro, assim... O meu diretor brasileiro favorito é o Rogério Ganzela, tá? Mas o maior diretor da história do cinema brasileiro muito provavelmente é o Nelson Pereira dos Santos. E quem eu vou descer? Quem eu vou descer? Gente, assim, desculpa, mas aqui é uma questão de preferência. Quais são os meus filmes preferidos, tá? E eu vou descer limite. E descendo limite, eu tenho que descer algum daqui. E me desculpa mais uma vez, gente. Me desculpa mais uma vez por fazer isso. Mas edifício master. Perdão pelo vacilo. São Paulo SA, eu já vou botar em ótimo, não porque seja ótimo, eu botaria em maravilhoso perfeitamente. Só que eu não tiraria nenhum daqueles filmes ali. Então vai ficar em ótimo. Signo do Caos, do Geres Ganzerla, ótimo. Antônio das Mortes, o maior sucesso comercial do Glauber Rocha, eu vou pôr em ótimo, é um filme que flerta muito com o Western. Assim, o Design da Terra do Sol já faz, né? Mas o Antônio das Mortes é um filme mais industrial do, do Glauber. Então, é isso. Mas o que é? O Homem do Sputnik, da época das chanchadas. Ótimo filme. Mas o que, é que tem aqui que eu já tenha visto? Superou, porra, assistam o Super Outro, tá, gente? Assistam o Super Outro. Tá disponível no YouTube, tá bom? Ótimo filme, só não boto mais acima porque não dá. Assistam o Super Outro. Tá disponível no YouTube, um filmezinho de bem curtinho. O País de São Saruê. Eu ainda não assisti, mas eu parei nesse pôster aqui. Não sei se vocês conseguem ler. Mas olha só. Quem vocês lembram quando a gente faz isso aqui? De quem vocês lembram? Dá pra vocês lerem o que tá escrito isso aqui? Pera aí, deixa eu ver se... Ah, não dá pra vocês lerem. Mas tá vendo o que tá escrito aqui? Tá escrito isso aqui, um filme de Nordeste. Quem vocês lembram? Um filme do Nordeste. Quem vocês lembram quando você fala sobre isso? Ai ai ai. Ai ai. Tatuagem. Ótimo filme. Santiago. Ótimo filme. Do documentarista também bilionário, mas o irmão. Puta, a mulher. Todas as mulheres do mundo. Do Domingos Oliveira. Maravilhoso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12 aqui. Que isso. Tá. Eu vou ter que descer 2, né? E eu vou descer. Desculpa, Terra em Trânsito. E desculpa. Caralho. A margem. Desculpa. Pronto. E é isso. Esses outros aqui eu não assisti? É. Esses outros eu ainda não assisti. Assim. Ficou. A nossa tier. Com os nossos pica. O bandido da luz vermelha. Jogo de cena. Makunaíma. O Padre e a Moça de Joaquim Pedro de Andrade, maravilhoso. Rio Zona Norte de Nelson Pereira dos Santos. São Bernardo de Leão Hirschman. Vidas Secas de Nelson Pereira dos Santos. Macunaíma também do Joaquim Pedro de Andrade, então tem dois Joaquim Pedro de Andrade e dois Nelson Pereira, hein? Jogo de cena do, do Eduardo Coutinho e Bandido Luz Vermelho de Jorge Ares Ganzerla. Em maravilhoso, Limite do Mário Peixoto. Cabra Marcado Pra Morrer de Eduardo Coutinho. Deus e Diabo na Terra do Sol, de Glauber Rocha, Filme Demência, de Carlos Hashemba, Os Fuzis, de Rui Guerra, Mar de Rosas, de Ana Carolina, Sem Essa Aranha, de Rogério Sganzerla, O Despertar da Besta, de José Mujica Marins, o Zé do Caixão, Noite Vazia, de Walter Ugucuri, e Todas as Mulheres do Mundo, de Domingos Oliveira. Eu digo que assim, desses maravilhosos aqui, nós temos Noite Vazia, que do Walter Ugucuri, que não é meu favorito do Curi, que é Palácio dos Anjos. Aqui também nós temos Filme Demência do Carlos Hachembar, que não é meu filme favorito do Carlos Achimba, apesar de ser maravilhoso. E meu filme favorito do Carlos Hachembar será aquele pelo qual irei militar na próxima vez que houver uma votação na Abracine, a qual eu faço parte de maiores filmes brasileiros de todos os tempos. E eu militarei para esse filme. Falsa. Loura, o maior filme da história do cinema brasileiro. E tenho dito. E tenho dito. A verdadeira Cinderela brasileira. A verdadeira Cinderela brasileira. Tá bom? Tá vendo aquele vídeo ali? É exclusivo para membro. Se você não é membro, você não vê esses vídeos, gente. Então, aqui embaixo, clique em Seja Membro. Tá bom? Curtiram o vídeo?